Ei, você! Relaxa essa mandíbula aí. Os seus dentes não deveriam ficar se tocando. Eu te peguei, né? Tudo bem, relaxa. Os meus provavelmente estão se tocando também. O de muita gente tá. Poxa, 17 mil RTs no Twitter, essa brincadeirinha aí. Parece que tem muita gente se identificando com a mandíbula travada do @Josué Dias. Eu já percebi que isso tá rolando comigo há uns meses, uns 2 ou 3. Eu já tive vários sintomas estranhos ao longo da vida, mas eu devo confessar que travar os dentes tá sendo a primeira vez. A minha esposa também tem sentido o mesmo, e ela também range os dentes de noite. Uma tia se queixou do mesmo, e no caso dela, ela teve inclusive que extrair um dente, que quebrou por causa disso. E depois eu comecei a falar disso com as pessoas, eu achei mais umas 3 pessoas na família se queixando da mesma coisa, e todos nos últimos 3, 4 meses. O que será que aconteceu nos últimos 3, 4 meses que tá fazendo tanta gente travar a mandíbula? Eu me pergunto. O que será? Aparentemente, o ato de travar a mandíbula sem perceber durante o dia ou bater e ranger os dentes durante o sono é conhecido como bruxismo. E, parece, ele é o que acontece com seus dentes no novo normal. Pois é, esse é um vídeo sobre os seus dentes, mas também sobre as radicais mudanças que a gente está passando, sobre um sistema econômico e político que obriga a gente a tolerar o intolerável, sobre a degeneração da saúde mental de toda uma geração, sobre a forma extremamente desigual e injusta que uma pandemia atinge grupos fragilizados, mas sobre os seus dentes. Antes de tudo, esse é um vídeo sobre os seus dentes. Então, vamos falar sobre os seus dentes. O termo bruxismo deriva de uma palavra grega que significa atrito, fricção ou aperto dos dentes fora das funções normais. E é por isso que a gente chama o bruxismo de hábito parafuncional. Ele pode se manifestar como ranger de dentes, que é mais um hábito noturno, ou simplesmente o aperto ou travamento da mandíbula, que é mais encontrado durante o dia. A etiologia do bruxismo é bem complexa e ele é considerado multifatorial, mas existe sim uma forte associação entre bruxismo e problemas psicológicos ou emocionais. Vários estudos, alguns tão antigos quanto de Nadler em 1957, mas outros bem mais recentes, apontam para problemas psicológicos como estresse, ansiedade, raiva, medo, frustração, como as principais causas do bruxismo. O bruxismo é diagnosticado inicialmente por um dentista. O paciente apresenta muitas vezes reclamando de dores nos músculos faciais, dores na articulação temporomandibular, que é essa articulação entre a mandíbula e o crânio. Ele pode às vezes relatar uma dificuldade de abrir a boca de manhã. E o dentista pode ver muitas vezes um desgaste dentário que pode ser bem acentuado. O tratamento, do ponto de vista odontológico, seria a confecção de uma placa oclusal que o paciente vai usar ou durante a noite, se o problema diagnosticado for mais o bruxismo noturno, ou durante o dia, nos momentos em que ele perceber ou relatar que ele trava mais a mandíbula. Agora, é muito importante também, sempre que possível, tratar a causa do problema. Então, sempre que identificado o estresse ou a ansiedade como causadores, é importante que esse paciente seja encaminhado por um psicólogo ou médico para que tratamentos como terapia ou uso de medicamentos, muitas vezes, sejam instituídos. A gente tem então duas etiologias, ou seja, dois conjuntos de causas prováveis
distintas para o bruxismo noturno, ou o bruxismo do sono, que é aquele de bater ou ranger o dente durante o sono, e para o bruxismo diurno ou desperto, o que você trava a mandíbula. Os chamados fatores psicossociais, ansiedade, depressão, isolamento, solidão, medo, têm uma relação um pouco questionável e debatida com o bruxismo noturno. Porém, no caso do diurno, no caso da mandíbula travada, a gente tem várias e várias pesquisas que apontam para uma relação muito próxima entre o bruxismo e os fatores psicossociais. Ou seja, se os seus dentes estão encostando sem você perceber, talvez não seja bem para os seus dentes que a gente deva olhar. Talvez a gente deva tentar entender o que acontece com a sua cabeça no novo normal. O impacto que diferentes sofrimentos e transtornos psicológicos e emocionais têm sobre outros aspectos da saúde de um indivíduo é um dos objetos de investigação mais antigos da psicologia. No mínimo, desde o surgimento da psicanálise com Freud, lá no século XIX, já se investiga isso. O que por vezes a gente chama de doenças psicossomáticas. Você já deve ter ouvido falar. Você tem algum problema emocional, algum trauma mal resolvido, algum problema com o seu pai, sei lá. Você não lida com esse problema, você não tenta ou não pode resolvê-lo, mas você também não quer confrontar ele. E aí você engole, ignora, tenta seguir com a sua vida. Com o tempo, aquilo que você tentou isolar num canto da sua cabeça e ignorar, começa a se manifestar de outras formas. É uma perna que treme, uma falta de ar, um tique nervoso, uma úlcera estomacal ou uma mandíbula que fica travada ao longo do dia sem você perceber. Essa é talvez a explicação clássica que a psicanálise teria a oferecer. O bruxismo desperto é um sintoma manifesto de uma ou mais questões mal resolvidas, suprimidas e não tratadas, que acabam se manifestando na forma de uma mandíbula travada e de dor temporomandibular. Porém, outras abordagens da psicologia, diferentes da psicanálise, podem ter outras coisas a dizer sobre os seus dentes. A psicologia comportamental entende que boa parte do que fazemos, sentimos e pensamos é comportamento. Comportar-se é o produto de diversas interações entre o nosso organismo, um corpo que se comporta, e o ambiente. Estímulos ambientais a que nosso organismo é sensível alteram a probabilidade de nos comportarmos de determinadas formas e o resultado de nossos comportamentos no ambiente retroage sobre nós. Com isso, aprendemos a nos comportar ao longo da nossa vida. Somos uma intrincada soma de acasos, acúmulo de contextos, dos seus resultados, e tudo o que fazemos pode mudar novamente essas relações. Aprendemos que, frente a uma situação triste ou incômoda, chorar, por exemplo, pode ser bem ou mal recebido pelas outras pessoas. Essa recepção pode diminuir ou não as chances de eu chorar novamente em uma situação parecida. Na psicoterapia comportamental, boa parte do trabalho é descobrir as relações entre os comportamentos e o ambiente onde eles ocorrem, bem como entender a história de aprendizagem desses comportamentos. Essa aprendizagem não acontece necessariamente de forma consciente. Na verdade, é muito frequente que apenas façamos coisas, respondendo ao nosso contexto, sem saber exatamente os porquês. Muito do que fazemos é responder inconscientemente àquele contexto onde estamos, de acordo com a nossa história de aprendizagem. Trazer essas relações para a discussão entre terapeuta e cliente ajuda a modificá-las. Parece simples, mas na verdade é bem difícil. Descrever essas relações requer inclusive aprender a falar sobre o que se sente. E nem sempre apenas falar é suficiente para encontrar possibilidades de mudança. Falamos de muitas coisas que não são aceitas, de muitos contextos nos quais não nos sentimos bem, confortáveis, felizes. A sociedade considera aceitáveis certas maneiras de agir e não outras. Algumas situações trazem consequências que são negativas para nós. E pessoas de nossos diversos círculos sociais dão consequências de nossas ações. Diante disso, não é absurdo que em uma situação de raiva, de tristeza, de angústia, de ansiedade, ao invés de gritar com o chefe, se demitir do trabalho, abandonar uma tarefa, se queixar das atitudes de uma pessoa diretamente com ela, sair correndo pelado pela rua, a gente tensiona a nossa mandíbula, passa a noite rangendo os dentes,
tem pesadelos, insônia, se remexe na cama, sem sequer perceber o que fazemos ou se dar conta das relações com tudo que tem nos acontecido. Nosso corpo percebe. Nosso organismo se comporta. Resta a nós guardar conosco, no momento onde nosso ambiente está tão restrito e podemos fazer tão pouco contra uma ameaça invisível e difusa, dores que, em muito, são coletivas. Embora partindo de paradigmas e epistemologias muito diferentes, eu sinto que tanto a psicanálise quanto a psicologia comportamental parecem apontar para uma hipótese em comum. A de que o esforço de fingir que está tudo bem, de não manifestar ou externalizar suas dores e angústias de alguma forma, parece ter consequências negativas fisiológicas que impactam não só a sua saúde mental, mas também, aparentemente, a sua saúde odontológica. Acho que dá para entender aonde que eu tô chegando. Muitos de nós estão há 3, 4, 5 meses praticamente sem sair de casa. Vários outros de nós são obrigados a sair de casa diariamente e se expor à contaminação pelo vírus SARS-CoV-2. A gente acorda de manhã todos os dias com algum disparate do presidente que engatilha a 4ª crise política, diplomática ou institucional da semana e vai dormir todas as noites se perguntando se um dia isso vai passar. A gente não olha mais os nossos amigos cara a cara. A gente vê eles sempre mediados, seja por uma tela ou por uma máscara. A nossa economia está na recuperação mais lenta da história, se é que dá para chamar de recuperação. E muitos de nós não têm a menor ideia se vão ter emprego na semana que vem. O que uma vida dessa faz com a gente? Bom, tem um artigo sobre os impactos que o cenário econômico e os fatores psicossociais durante a pandemia podem ter sobre o bruxismo. E lá os autores fazem um belo resumo. A literatura mostra que as reações psicológicas a epidemias e pandemias anteriores dependem na vulnerabilidade de cada indivíduo, como, por exemplo, a intolerância à incerteza, a percepção de uma vulnerabilidade à doença e a ansiedade. Na situação atual, há muitas incertezas sobre a origem do SARS-CoV-2, sua natureza, a capacidade dos governos de impedir a disseminação da infecção e a seriedade do risco. Além disso, a falta de confiança no sistema de saúde para lidar com novos casos, as preocupações sobre se infectar, o medo da morte, o crescimento de comportamentos higiênicos e de fuga, a falta de informação e a desinformação alimentam o medo excessivo e criam um ambiente de ansiedade e depressão que interferem com atividades básicas, incluindo a qualidade do sono. Além disso, pessoas quarentenadas perdem suas conexões sociais e sentimentos de solidão ou raiva podem surgir. Parece familiar para vocês? Pois é, e eles ainda dizem que, se mantido, esse ciclo pode desempenhar um papel importante na continuidade da dor, especialmente em indivíduos psicologicamente vulneráveis. Assim, a ocorrência de sinais e sintomas de dores crônicas orofaciais após a pandemia, incluindo o transtorno temporomandibular, é esperado em um padrão muito similar à amplamente documentada síndrome de estresse pós-traumático. Ansiedade, dores no rosto e dentes se tocando. Parece que isso é você no novo normal. Por que isso, né? É o novo normal. Ninguém tá falando que é bom, ninguém gosta. Não tá fácil pra ninguém, como diriam por aí. Mas a gente tem que seguir. A gente tem que respirar fundo e acreditar que vai passar. A gente tem que criar ambientes de conforto e tolerância. A gente tem que lavar as mãos e ligar para os nossos familiares, usar máscaras e descobrir novas estratégias de trabalho. A gente tem que resistir e sobreviver. Resistir e sobreviver. Resistir e sobreviver. O problema é que, às vezes, parece que há muito tempo, tudo que a gente está fazendo é resistir e sobreviver. Porque se durante a pandemia muita gente viu a separação entre a casa e o trabalho desaparecer, desde antes da pandemia muita gente já trabalhava em turnos de 12 horas ou mais, dirigindo para aplicativos ou fazendo hora extra não remunerada na indústria de software.
Porque se durante a pandemia muitos pais descobriram como é difícil passar o dia com os filhos dentro de casa quando se está trabalhando, desde antes da pandemia mulheres trabalham em duplas e triplas jornadas, com uma carga de trabalho doméstico não remunerado que destrói a sua saúde física e mental. Porque se durante a pandemia a gente está olhando para entregadores de aplicativo e às vezes pensa, caramba, coitado do cara que durante a pandemia precisa se arriscar para conseguir pagar as contas. Antes da pandemia, esse cara já estava alocado num subemprego, com salário de fome, sendo obrigado a arcar do próprio bolso com os riscos da profissão e despido de qualquer direito trabalhista. Porque se durante a pandemia a gente olha com pena, gratidão ou admiração para profissionais da saúde pública que se colocam na linha de frente, se expondo a inúmeros riscos, desde antes da pandemia esses profissionais enfrentam um desmonte sistemático da saúde, a falta de leitos e o descaso do poder público. Porque se durante a pandemia a resposta do governo brasileiro parece desesperadora, estúpida e genocida, desde antes da pandemia o Brasil já é o palco do genocídio da juventude negra, do extermínio sistemático de pessoas trans, do genocídio e etnocídio indígena e da destruição da biodiversidade local para satisfação dos interesses do capital internacional. Porque se durante a pandemia a minha mandíbula está constantemente travada, desde antes da pandemia eu lido com crise de pânico, outras pessoas com surtos depressivos, outras com terrores noturnos e outras com as mais diversas compulsões. O que é normal? Em qualquer momento histórico, considerar uma forma de comportamento normal ou não é também uma decisão política, contextualizada. Lavar as mãos após tocar em qualquer superfície na rua, passar álcool nas mãos até desgastar nossa pele, dar banho em um saco de batata palha depois de fazer compra, eram até não tantos meses atrás, sinal de transtorno obsessivo compulsivo. Faz muito sentido, numa sociedade que dilapida nossa saúde mental, considerar uma atenção diária, constante e crônica mais aceitável ou corriqueira do que agir contra as causas dos problemas. Essas causas estruturam nosso dia a dia e já tomamos elas como dadas, e os nossos problemas como se fossem apenas individuais. Me parece que o novo normal parece muito com o velho normal. Com o normal onde a grande maioria da humanidade sacrifica sua saúde física e mental para uma lógica produtivista que, no fim das contas, devolve muito pouco em termos de qualidade de vida. Com o normal onde ciclos de opressão se reinventam e se perpetuam para legitimar profundas desigualdades sociais. Com o normal onde o 1% do topo passa a pandemia fazendo windsurf em ilha particular e o 40% da base passa entregando comida por aplicativo. Quer saber? Foda-se o novo normal.